Olá, prezados companheiros, olá, queridas companheiras, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia para todos nós. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas nesta semana, que conforme a gente tem conversado, que tem sido uma semana aí muito movimentada, uma semana muito forte da atividade política nossa em todo o Brasil, uma semana de muitas definições, uma semana de muitos avanços, né? E a gente inicia a semana com uma nova pesquisa. Pesquisa Quaest, terceira via derrete, Lula ganha do primeiro turno. Lula e Bolsonaro se mantêm estáveis, Moro, Dória derrete e Ciro mantém mais ou menos a mesma coisa. Pesquisa Quest, patrocinada pelo Banco Genial, aponta que o ex-presidente Lula venceria a eleição no primeiro turno com 45% dos votos. Se a eleição fosse hoje, a soma dos demais candidatos chegaria a 42%. Você sabe que quando a soma dos demais candidatos não alcança aquele que lidera, isso significa que nos votos válidos é vitória em primeiro turno, né? O Lula sozinho tem 45% das intenções de votos. A soma de todos os demais chega a 42%. Começa a se consolidar cada vez mais um cenário de possibilidade real de vitória do Lula no primeiro turno, ele. Né? Esse o cenário dessa pesquisa para a gente abrir o dia de hoje. Os bolsonaristas iniciaram o dia tontos, né? Tontos eles já são, né? Mas mais tontos ainda, né? Vamos ver como é que está aqui o resto da pesquisa. Lula manteve mais ou menos a mesma coisa. Bolsonaro também manteve 23% das intenções de votos. Moro caiu para 7%. E Ciro também manteve 7%. Dória tinha 3, caiu para 2. Simone Tebet se mantém com 1. Dória, 2%. Simone Tebet, 1%. E Moro e Ciro na casa de 7%. Dória, 2%. Isso definitivamente sepulta, vamos dizer assim, qualquer possibilidade dessa chamada terceira via ter alguma viabilidade eleitoral, né? Com toda, meu amigo Roger Lorenzoni, com toda a exposição pública, com todo o espaço que foi dado para o Moro, para o Dallagnol, né? Para toda essa turma. Mesmo assim, não conseguem chegar a dois dígitos. Conforme diz o presidente Lula, não passaram no Enem. Impressionante, gente. Impressionante que, com toda a visibilidade, com todo o espaço que concederam ao Sérgio Moro, com todo o investimento que o Ciro também fez, né, contratando marqueteiro, participando de tudo que é programa, tentando polarizar com o Lula. Eles não consigam chegar a dois dígitos, estão ali estacionados nos 7%, né? O Dória, governador de São Paulo, 2%. 2%. E a Simone Tebet, né? 1%. Meus queridos companheiros e companheiras, né? Isso é motivo para a gente ficar de salto alto? É claro que não. Isso é motivo para ter um clima de já ganhou? Evidente que não. A pesquisa ela reflete o momento, ela é uma radiografia do momento. E é claro que a gente tem que ficar feliz. Por quê? Porque não é um resultado ocasional. Desde março do ano passado, meu vereador Si, desde março do ano passado, o presidente Lula consolidou, né, um patamar
E a partir daquele patamar, ele não mudou mais nada, né? Se manteve sem qualquer tipo de alteração. Não adianta o Bolsonaro querer fazer demagogia no Nordeste. Gente, a coisa quando é artificial, não pega. Você viu esses dias o Moro tentando botar o chapéu de sertanejo nordestino. Meus amigos, meus queridos companheiros, né? Aí o Bolsonaro agora querendo dar uma de humilde, né? Tá lá para ofender os nordestinos, para agredir os nordestinos, ele não tem empatia. E enquanto isso, o que que a gente assiste? É a candidatura do presidente Lula crescendo em todos os segmentos, crescendo em todos os estados. O nome do Lula hoje é um nome que se confunde com a esperança. Meu amigo Guto Lopes, futuro deputado federal lá de Viamão, né? Presidente Lula, hoje o nome dele se confunde com a bandeira da esperança, da certeza de que as coisas podem voltar, né? A ser como já foram um pouco tempo atrás. O povo pode voltar a viver com dignidade, Friedrich. Pode voltar, Marcelo Saviano, a viver melhor. Tudo isso nos dá, né, uma energia muito positiva, muito boa. Então, eu poder iniciar hoje o dia com uma pesquisa onde o Lula aparece consolidado em primeiro turno e cada vez mais com possibilidade real de vitória, né, no primeiro turno, evidente que é a melhor notícia que a gente pode começar o dia. Quem ainda não me disse a cidade? Quem não me disse a cidade ainda, né? Marta, lá do Vale do Taquari, quem não me disse a cidade, diga a cidade da onde você está acompanhando. Quem não deu like, dê um like lá no YouTube. Quem não curtiu, não compartilhou no Facebook, pode curtir, pode compartilhar. Estamos com um ótimo público aqui para poder compartilhar com vocês, celebrar com vocês essa notícia da nova pesquisa Quest. Que saiu hoje, né? Ciro e Moro cravado no 7%, não consegue sair do 7%. Dória cai para 2%, Simone Tebet para 1%. Bolsonaro estacionado lá nos seus 20 e poucos, 23%. E ele faz toda uma política para manter essa base dele mobilizada, essa base dele organizada. Meu amigo César, lá de Nova Santa Rita, bom dia. Janete, lá de Sapiranga, bom dia. Bom dia, Vera Cruz, Bahia, Francisco. Bom dia, Marcílio Peixoto. Bom dia, Ponta Porã. Bom dia, Paulinho. Bom dia, Paulo. Bom dia, Fernanda, da Barra do Quaraí. Grande, Fernando. Meu amigo Fernando Balbuena. Eu sem óculos não enxergo nada, né? Então é isso, gente. Vamos. Tem muito trabalho. Um dia que promete. Uma agenda muito intensa, uma agenda muito pesada hoje na Câmara dos Deputados. E, bom dia, Marcos, Novo Hamburgo, seja muito bem-vindo. Bom dia, Dudu de Teresina. Bom dia, Paulo de João Pessoa. Bom dia, Paulo Romero de João Pessoa. Bom dia, Roseli de Teutônia. Bom dia, vereador Cid Unistalda. Bom dia, povo brasileiro. Bom dia, meus amigos e minhas amigas que se reúnem aqui na Rede da Resistência. Tá bom, gente? Santa Clara do Sul, bom dia. Bom dia, Santa Clara. Bom dia, São Borja. Bom dia, Luiz Carlos Ferreira. Bom dia, Fernando Mendonça. Bom dia, povo brasileiro que acorda com essa bela notícia. Lula lidera e cada vez mais consolida um cenário para vitória em primeiro turno. Nada de salto alto, hein? Pelo contrário. É trabalhar mais com humildade. Falar com todo mundo, ajudar a esclarecer as fake news, as mentiras, Fernando. Bom dia, Cláudia Baldoni. Bom dia, Fernando Gracioli. Bom dia, minha querida Santa Maria. E vamos, né, trabalhar para combater as fake news, levar informação verdadeira para o povo brasileiro, né? Não permitir que as pessoas sejam contaminadas por esse ambiente de ódio, de intolerância, né? Que os bolsonaristas insistem, né? Insistem em levar o Brasil
sempre para esse ambiente de intolerância, de ódio, de descrença. Chega disso, gente. Chega disso. O povo quer voltar a ser feliz de novo. O povo quer ter esperança. O povo quer ser feliz. As pessoas merecem, não, o futuro de alegria. E tudo isso tem nome. E tem número. O nome da esperança é Lula. O número da esperança é 13. Né? Essa semana que o nosso partido completa 42 anos. Estamos completando 42 anos. Né? Um momento histórico aí na vida do nosso partido. E a gente está aí, né, confraternizando, compartilhando, iniciando esse dia maravilhoso junto com todos vocês. Né? Olha, quando eu falo em ódio, olha a graça. Ódio dos petistas. Olha aqui, como é que pode? Ainda amanhecendo. Uma pessoa já amanheceu o dia com o coração, com ódio, com ressentimento, com tristeza. Essas pessoas que são demais, de mal com a vida, né, gente? O Bolsonaro junta tudo que tem de ruim, gente. Gente recalcada, gente de mal com a vida. Eu não sei como é que pode, gente. Como é que pode, né? Juntar tanta traia ruim em volta desse Bolsonaro. Né? Mas, bueno, o que a gente vai fazer? Vamos olhar para o futuro, vamos construir o nosso caminho, vamos fazer o nosso trabalho e deixar que eles fiquem aí desse jeito, né? Deixar que eles fiquem desse jeito. Um abração para vocês, vamos trabalhar, tem muita coisa hoje, gente, muita coisa hoje. Tchau.